Aí tem essa aqui que eu achei linda também, essa cor azulzinha de manguinha. É G também. Tem essa laranjinha, que é bem grandona. Tá aqui escrito 18 meses. Então, vai dar pra usar muito isso daqui. Tem esse outro body de manguinha. Daqui deve ser um P. Daqui é a cara do meu marido. Cuidado, pai bravo. Então, se for uma menina, vai ser uma graça usar isso. E é de manguinha, ó. Daqui deve ser M. Não tem numeração, mas é M. E aí, tá com um cheirinho tão gostoso de amaciante. Porque várias dessas daqui branquinhas eu tive que lavar, porque estavam meio amareladas. Então, já lavei e tal, pra guardar, né? Pra não guardar amarelada. E é muito fofo, gente. Nossa, eu fico babando, babando. Aí, esse, ó. Meu primeiro Réveillon. Também não vai dar pra usar. Porque no Réveillon de 2018 pra 2019 vai estar no forninho ainda. E do ano que vem já vai estar quase um ano. Mas eu vou usar do mesmo jeito, né? Só não na época, assim, pra tirar fotinho e tal. E também tá com cheirinho muito gostoso. Aí tem esse outro. E não tem um tamanho. Mas deve ser M isso daqui. M é meu jeito. Aí tem esse de manga longa. Eu amo roupa assim escura. Escrito boy. É M. Então, caso for uma menininha, esse daqui eu vou ter que dar pra minha amiga. Ou, se for uma menina, eu vou ter que dar pra minha amiga. E aí, tem várias dessas blusinhas assim, ó. Que é pra recém-nascido. Olha o tamanhozinho disso, gente. Aí é abertinha aqui atrás, ó. Aí, no caso, coloca essa blusinha aqui. Com. Coloca essa blusinha aqui com um desses casaquinhos aqui, ó. E fica lindo. E aí tem vários assim. Só muda mesmo o jeito da manguinha aqui, ó. Esse daqui é mais estreitinho que a manguinha. Essa daqui já é mais grandinha aqui, ó. E aqui tem atrás um negocinho de amarrar. Nas outras não tem. Tem umas cinco dessas, ó. Duas, três, quatro. Tem várias branquinhas. Ai. Aí vamos pros mijões. O pessoal fala mijão, mas. Vocês caiu, tudo bem? O pessoal fala mijão, mas eu prefiro falar calça mesmo. Olha isso. Essa daqui tem aquele um que dá pra virar, ó. Que aí não precisa usar meia, mas aí quando a neném crescer, aí desdobra aqui. E usa assim o pezinho e coloca meia, no caso. Que aí dura mais. E é ótimo isso. Aí tem esse amarelinho. Só que esse daqui já tem o pezinho, ó. Desses mijões branco, nossa, tem um monte mesmo. Aí esse tem um negocinho do pezinho. Tem esse outro. Que é sem o pezinho aqui, ó. Abertinho. Tem esse outro, que tem um pezinho aqui. Esse. Que também tem um negocinho pra fechar aqui do pezinho. Aí tem esse escuro aqui também que eu amo, essa cor. E aqui é abertinho.
meio abertinho aqui. Tipo, tem muita, muita coisa mesmo. Tipo, olha. Tem essa. Pezinho fechado. Esse aqui é RN. Aí tem esses que é estilo pijaminha. Olha, eu amei. Aí tem esse outro que só muda a cor. E é sem pezinho aqui, ó. Esse outro também é estilo pijaminha. Que coisinha fofa. E ele é bem fresquinho esse daqui. Aí tem esse outro. Que tem um pezinho aqui. Tem essa calça que faz parte do conjuntinho que eu falei. Tem um pezinho. Agora deixa eu achar a blusa, né? Achei a calça, agora perco a blusa. Cadê? Achei, gente, conjuntinho. Que tá uma bagunça, gente, vocês não tem noção. Conjuntinho é esse, ó. Daquela blusinha que eu mostrei com essa calça. Uma gracinha. E é RN. É, tem bastante calça branca, ó. Mais essa, que é pezinho fechado. Mais essa. Mais essa. Aí tem essa. Tem um desenho aqui. Essa aqui tem com pezinho pra dobrar. Mostrar o macacão. Macacão com pezinho. Daqui é de 1 a 3 meses. E ele é de botãozinho. Aí tem essas marquinhas de patinha de cachorro. Muito fofo. E eu tô perdida aqui no meio dessa bagunça. Nossa, esse macacão aqui, gente. Esse macacão aqui, nossa, eu amei, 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 amei ele. Não vejo a hora de poder colocar no baby. Que gracinha. Ele é com pezinho. Aí o pezinho dele aqui, ó, tem tipo um solado. E aqui é um bolsinho, ó. Dos dois lados é um bolsinho. E atrás é assim. Achei muito fofo. Aí tem esse outro aqui que é bem quentinho, de camurça. Acho que é camurça que fala. E é com pezinho aberto aqui, ó. Então vai durar bastante. Vou trazer todas. Aqui um dos bodies, tipo gola pola. Que graça. Deixa eu fechar aqui mais esse outro botãozinho. Que tá aqui é de 4 a 8 meses. Eu achei uma graça, gente, esse negócio aqui, assim, de gola polo. Mais uma calça. Também tem um pezinho aqui. Essas meinhas eu me apaixonei por elas, que é de lã. É, tem esses pomponzinhos aqui. Muito lindo. Tem essas luvinhas, que é de lã também. Tem essa outra luvinha aqui, minúscula. Não sei se vai dar pra usar. Foi minha mãe que fez. Ela fez meio de não de proposta, assim, né? Só pra testar, mas eu peguei dele.
Tem essa outra meinha aqui de lã, branquinha, linda. Essa outra meinha, amarelinha, verde, sei lá. Olha o tamanhozinho dessas meias, gente. Eu mereço. Aí tem um short. Tamanho de short. Aí aqui atrás tem bolsa. Dois bolsinhos. E tamanho RNAM. Tá aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês. RNAM. Então vai dá pra usar bastante, ó. Ele estica. Tem esse outro short aqui. E aí os bolsinhos é do lado. Do lado. E é 6 meses. Aí tem essa outra luvinha que a gente ganhou da amiga da minha sogra. Se não me engano, ela que faz. Aí tem esse casaquinho. Um toquinho. Tem esse macacão que também é muito lindo. E esses assim, tanto se for menina quanto menino vai usar, porque eu achei lindo. E é com pezinho, ó. E é. Não tem tamanho. Mas deve ser P pra M. Não sei. Aí tem esse outro body. Daqui é G. Só confirmar. É G. E é de manguinha. Aqui outro body com no estilo gola polo. Acho uma graça isso. De manguinha. E não tem numeração, mas tá com cheirinho muito gostoso. Tem essas toquinhas. Ah, essa daqui é de lã. Um toquinho de lã. Que gracinha. Aí tem esse outros bores. Aqui deve ser M. Aí esse outro body. É tipo uns barquinhos, ó. E é bom que é de regatinha, ó. Já que aqui faz muito calor. Aí tem esse de manga longa. Do Capitão América. Tem mais esse branquinho de manga longa. Que é. Aqui tá tamanho U. Não sei que tamanho que é U. Deve ser P pelo tamanhozinho. Aí tem esse aqui que tá escrito RN, gente. Mas daqui é muito pequeno. Tem que ser muito pequititico pra usar. Olha o tamanhozinho disso. Será que vai usar? Só que tipo estica, né? Mas não sei. Se usar, vai ser só no primeiro dia, olha lá. E aí tem os macacãozinhos de calor, eu acho que fala. Que é regatinha. Aí no caso está escrito boy. Então se for uma menina, eu vou ter que dar pra minha amiga. Vou dar pra minha amiga. Olha que gracinha. Daqui é U também. Então deve ser P esse U. Esse daqui também, tipo estilo gola polo. Que graça. Muito fofo, de manguinha. Tá escrito xodozinho do papai e da mamãe. Eu acho muito fofo. Tem esse outro aqui também, de gola polo. Igual eu falei, tem várias. De manguinha também. É, tá escrito
Papai nervoso, mamãe estressada, disque 0800 vovô. Ai, achei muito engraçado. Tem outro regatinho, ó. Mamãe me faz sorrir. Cheio de popotumuzinho. Ai, gente, é muito fofo essas coisas. Aí tem esses daqui que é mais pro estilo menininho. Só botar aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Também é regatinho, ó. E eu achei muito legal esse jeito, assim, tipo como se fosse uma blusa e um shortinho, mas um macacãozinho. Aí atrás, sim. Tem esse. Esse daqui me fez lembrar muito aquela novela Rebelde. Aqueles uniformes mexicanos, sabe? Nossa, eu amei isso daqui. Eu achei muito fofo, gente. Vocês não têm noção. Com a gravatinha, ó. Muito estilo escola. Que graça. Eu amei, amei demais. Aí tem esse daqui. Marinheiro maluco. Ah. Aí tem esse outro vermelhinho, que é regatinha também. Aí tem esse aqui também que é estilo gola polo, só que é rosinha, né? E tá escrito cantinho da mamãe. Gente, aí tem esse outro aqui. E aí, gente, no espera passar o carro no postinho onde que eu faço o pré-natal. Esses tempos atrás teve o dia da gestante, foi tipo uma festinha assim, tá bem legal. Com comes e bebes, brincadeiras, sorteio. E aí eu cheguei um pouco atrasada nesse dia, porque nesse dia meu marido tava passando muito mal. A gente passou a manhã no hospital, que aí ele tomou soro porque ele tava vomitando e tal. E aí eu cheguei lá um pouco atrasada, mas eu mal cheguei. Aí já peguei a senha, né, pro sorteio. Aí eu peguei, acho que uma salada de fruta para comer. Eu sentei para comer. Aí já me chamaram o meu número e as meninas ficou peidada, que já tava lá um tempão e não tinha sido sorteada ainda. E aí no sorteio eu ganhei essas fraldinhas de boca aqui, esse paninho de boca. Bem bonitinho. E aí, como eu não sei o sexo ainda, eu peguei amarelinho, né? Que é unissexo no caso. E assim, ó, o elefantinho. E aí ele é bem fraldinha mesmo, ó. Ele é bem fininho, ó. A cachorrada vai começar a latir agora. E aí veio três. Veio aquele lá, esse daqui cheio de elefantinho. E veio esse. Eu amo as coisas assim, ó. E aí, gente, teve uma vez que eu estava namorando ainda. A gente foi numa distribuidora comprar não sei o que lá. Não sei se foi refrigerante, não sei. E aí a gente viu um. Tava olhando o um chinelo lá. E aí ele olhou um chinelo pra criancinha e ele amou, se apaixonou no chinelo e quis porque quis trazer embora. E falou assim: ah, vamos comprar, levar quando a gente tiver o nosso baby. E aí ele usa. E aí tá aqui o primeiro chinelinho do baby. Coisa mais fofa, ó. É do Bob Marley. E é o número 19. Então, o baby já tem um chinelinho já garantido. Vai demorar pra usar, né? Mas já tem. E aí, esses dias, minha amiga tava aqui em Rolim, a Karine. E ela foi e me deu esse presentão aqui, que é uma banheira. Banheira roxa. E vai ser muito útil. Então,
Cá, muito obrigada, amei seu presente. Vou usar muito, você pode ter certeza. Um big beijo para você. E muito obrigada, né, minha avó, minha sogra, que deu esse monte de coisas. Fico muito feliz que o neném já tem bastante coisinha. Então, as coisas que eu for comprar para ele vai ser mais tipo coisa de higiene. E roupinha que eu for comprar vai ser mais pra sair mesmo, sabe? Mas também não vai ser muita coisa. Porque perde muito rápido, né? Cresce muito rápido. Então, as coisas que eu for comprar vai ser mais tipo sapatinho pra quando for sair. Mais meia, que usa bastante, né? Tem que comprar bastante meia. Cueiro tem que comprar. Toalha. Tipo, tem bastante coisa ainda pra comprar, né? Mas, graças a Deus, já ganhei bastante, que já vai dar uma ajuda e tanto. Então é isso, meninas. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada a você que me assistiu até agora. Com certeza vou separar esse vídeo em duas partes, porque ficou muito grande. Então, muito, muito obrigada a vocês todas. Fico muito feliz. Então, não esquece de deixar seu like aqui embaixo, se inscreva no canal. Não deixe de me seguir nas redes sociais, Facebook e Instagram. E é isso, meninas. Não se esquece também de se inscrever nos canais das minhas parceiras, que o link vai estar aqui embaixo no canal. Então é isso, até o próximo vídeo.